Campeonato Paulista Sub-11, é São Bento e Corinthians. Primeiro jogo aqui em Sorocaba, no Walter Ribeiro, o famoso SIC. Estamos por conta dele, o árbitro Felipe de Souza Teixeira, auxiliado por Ademilson Lopes da Silva e Donizete de Jesus, para o grande jogo. Vale vaga nas oitavas de final, é o primeiro. O segundo é lá em São Paulo, lá na casa do Corinthians. Vamos lá! O São Bento vem com Gabriel, Luiz Felipe, Oliver, Augusto, Nicolas, Henrique, Henrique, Miguel, Robson e André Guzmão. O Corinthians vem com Tadeu, Alemane, Nunes, Heitor, João Luca, Breno, Otávio, Vitinho, Cantarelli, Miguel. Vamos lá! Vai autorizar o árbitro. Estamos por conta dele, ajeitou o cronômetro. Autoriza a bola, vem o São Bento, Henrique bateu de longe. Tentou experimentar o goleiro do Corinthians ali, o Tadeu. É, Corinthians com a bola na reposição ali, João Luca. João Luca toca, toca na fogueira ali pro Heitor. Nunes está do lado dele. Ele vem carregando, toca no meio. Chegou rasgando ali, o Molina recuperou pro São Bento. Vamos lá, Bentão. André Guzmão tá ali no comando. Tentou primeiro, foi o João Lucas e tirou o perigo. Voltou toda a bola ali pro Alemanha. Ele faz o giro e ganha o tiro de meta. São Bento já em cima. Sai o Corinthians, sai jogando com o Breno. Vem o Corinthians pela esquerda, tenta estudar o jogo. Vitinho, camisa 10, o cabeludinho, vem buscar. Chega na marcação ali o Robson, fez o giro em cima dele ali. O Otávio tocou na ponta, vem o Corinthians, pedalou pra cá, voltou com o Otávio, mostrou a habilidade, vem o cruzamento dentro da área, afastou a zaga do Corinthians, voltou pra Breno. Breno tentou o bate, afasta. E o São Bento vem com ele. Henrique Miguel já tocou lá na ponta. Na velocidade o São Bento tenta descer, mas tá muita gente de preto ali. É melhor para a equipe do Corinthians. Vem carregando ali, estudando o jogo, começando lá do lado esquerdo do campo de defesa, a equipe do Corinthians, a equipe do Sport Clube Corinthians Paulista. Entregou a rapadura ali o Vitinho. Vamos lá, Bentão. Molina tocou, recebeu de volta. Eu quero gritar gol. Vem São Bento pela esquerda. Olha o passe, olha o gol, vai pintar furo. Ganhou! Passou a zaga, quase André Guzmão. Chega na frente ali a equipe do Corinthians com o Pedrito. A bola saiu. É arremesso manual para a equipe do São Bento. Oliver tocou mais à frente. Henrique vem na disputa. Perdeu a bola, perdeu a parada ali com o Vitinho. Ele toca lá na direita. Tocou ali com o João Luca. João Luca tentou no meio, afastou de qualquer maneira ali. O Henrique já tocou no André Guzmão. Lançamento lá na ponta. Vamos lá, São Bento. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chegou ali, quem estava ali era o Molina. Não aguentou, a corrida ali foi muito forte para ele. Mas a bola ainda do Henrique. Henrique tocou pro Guzmão. Se embananou com a bola, mas o São Bento tá bem na partida. Eu acredito. Olha, o Oliver ficou com ela. Calma, o Oliver fez o lançamento. Era pro Molina na frente, passou por ele, tirou a zaga, ficou ali com o Vitinho. Vitinho vem carregando ali pra equipe do Corinthians. Tocou, foi derrubado, o Gizão mandou seguir. Lá vem o Corinthians pela esquerda do campo de ataque. Toca, toca no meio pra Breno. Breno recebeu, já toca de volta. É o João Luca que tá ali, não. Quem tá ali que eu não vi, era o Vitinho, não. É o número 7, Otávio. Bola sai, arremesso manual para a equipe do Corinthians. Miguel, cruzamento na área para ninguém, a bola sai, apenas tiro de meta para a equipe do São Bento, não. O que que ele marcou ali? Ele marcou falta de ataque lateral, não, saiu com bola e tudo ali, pelo jeito, o jogador do Corinthians. E o Bentinho vem pra cima, eu acredito, vamos fazer valer o mando de casa. O São Bento tem camisa, o São Bento tem tradição.
Não tem pra ninguém aqui não. Vamos apertar ele. Já ganhou o Oliver. Tocou pra Guzmão. O Oliver de novo. Carregou ela. Fez a finta. Foi pra lá. Foi pra cá. Tocou. Tocou muito bem a bola. Chegou no Molina. Ele carregou. Fez o break. Toca atrás. Henrique. De três dedos. Lindo passe. Lá vem a equipe do São Bento. Vamos lá, Bentinho. Vai carregando o Bentinho. O Oliver tocou pra Guzmão. Foi falta. Tá parado. Joga a falta pro São Bento. Momento de perigo. Ajeita a chuteira. Capricha. Capricha na batida. Pelo jeito vem o Henrique. Augusto falou ali que ia chegar. Henrique já pegou, falou, é minha. Ele bate muito bem. Ele bate muito bem. Eu tô sentindo o cheiro do gol aqui em Sorocaba. Lá vem São Bento. Henrique toma a distância, três passos da bola, um só na barreira, pediu o goleirão Tadeu. Vamos lá, São Bento, que eu acredito. Vai autorizar Felipe de Souza Teixeira. Autoriza. Pegou Henrique, correu, bateu pra fora. Passa à direita do gol do goleirão Tadeu, que só ficou olhando pra ela. O Corinthians já sai rapidinho, Tadeu começa o jogo ali, Heitor Nunes está do lado dele, ele prefere a Alemanha, já recolheu, dominou, tocou, o Oliver vem no comando, fez o giro, o jogador da equipe do Corinthians, quem está ali é o João Lico, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, chegou Henrique, deixa com o Augusto, tirou de qualquer maneira, entregou de qualquer jeito para a equipe do Corinthians. E vem tirando de qualquer maneira ali o Heitor. Lá na frente pro Pedrito. Pedrito, ele é habilidoso. Ele lembra muito o Caninja. Foi pra lá, foi pra cá, chegou. Ele rasgou pra escanteio. Rasgou pra escanteio. Olha, pra escanteio pro Corinthians do lado direito de ataque. Vem jogar de saída, não. Já ajeitou ali pro pezinho esquerdo o jogador da equipe do Corinthians. Toma a distância, vai autorizar Felipe de Souza Teixeira, todo mundo lá no meio do bololô. Cruzamento no primeiro pau, afasta a zaga do São Bento, a bola fica viva com o Pedrito lá na esquerda. Pedrito recolheu, dominou, fez o break, foi pra lá, pra cá, já perdeu a jogada individual. Deu vantagem o juizão, vem o São Bento, vem carregando, vamos pelo meio da opção. O Oliver passou, passou todo mundo, ninguém toca. Agora sim, vem carregando, Robinson tocou no comando pra Guzmão, Guzmão foi pra lá, pra cá, dentro da vida, Santa Maricida, tiro de meta, vivo Carlos Andretti. 8 minutos, primeiro tempo, São Bento 0, Corinthians também 0. Aqui no Walter Ribeiro, já 8 passados, o jogo tá muito bom, São Bento vem pra cima, tá abafando o Corinthians no contra-ataque vem chegando, recebeu ali João Luca, ele vem lá, chegou, o Oliver rasgando, o João Luca fez o giro, falta nele, falta perigosa, falta perigosa contra a meta do goleirão Gabriel Lopes. É momento de tensão contra a zaga do São Bento. É momento de tensão. Todo mundo lá no bololô. É um mini escanteio para a equipe do Corinthians. Vamos tirar essa zica daí, Carlos Andretti. Vamos tirar a zica. Um só na barreira também, o Oliver que tá lá. O goleirão Gabriel fala, mais para lá, mais para lá, mais para lá. Ele vai, não, mais para cá. Agora mais pra lá, aí, acertou, acertou. Vamos tirar a zica, autoriza o árbitro, correu, bateu, João Luca, primeiro gol de cabeça, desviou, chega Pedrito, vai evitar a saída, foi nela na habilidade, tocou mais atrás, é pro Breno, ele vai cruzar, foi abafado pela zaga do São Bento, que vem no contra-ataque, tentou ali, no bate, rebate, a bola vai saindo, arremesso, menor pra equipe do São Bento. E vem São Bento, cabra rapidinho lá no lado direito do ataque, só tem dois lá na frente, tem muita gente de preto, mas o contra-ataque já tá armado, lá veio o Corinthians, João Lucas sempre ele, o embate, o Breno pediu, recebeu, quem tá com ela ali é Vitinho, Vitinho vai cruzar, cruzou, afastou, Henrique de qualquer maneira, vamos lá São Bento, vamos lá, vamos que dá, apertou ali o Guzmão, aperta, aperta que ganha, Guzmão apertou, arremesso, mas não é pra equipe do Corinthians, Alemane, ali tocou com o Vitinho, ele faz a proteção, tenta fazer o giro, foi pra lá, foi pra cá, pedalou, viu, mostrou habilidade, fez o break, cortou, foi pra dentro, cruzou, ai, tava em cima, escanteio, é escanteio pra equipe do Corinthians, vem ele sempre, João Luca pra batida, pé esquerdo nela.
Ele bate muito bem. Todo mundo lá no Balalã. Cruzou já o Lucas no primeiro pau. Oliver tirou, é outro escanteio. É outro escanteio. A bola já tá ali pertinho dele. O Godula já tocou. Já vem pra cobrança de novo. Vai autorizar Felipe de Souza Teixeira. O cruzamento da equipe do Corinthians. É escanteio contra o Bentão. Vamos lá, vamos lá. Tira, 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 tira. Augusto. A bola tá viva. Lá do outro lado, lado esquerdo de ataque. Chega o zagueirão. O Heitor da equipe do Corinthians tocou pra trás no meio do Balalã. Dominou, ajeitou, Vitinho bateu pra fora! Pede um gol incrível, jogador da Corinthians! A bola raspou o poste direito de Gabriel Lopes, que não tinha nada pra fazer, era só rezar. E a oração deu certo. 0-0 aqui no SIC, vem São Bento. Vem pela direita ali, tenta a troca de passes, pode ser agora. Invadiu ali, Luiz Felipe vai fazer o cruzamento, ganhou o escanteio. Não, é tiro de meta pro Corinthians. 12 minutos, primeiro tempo. São Bento 0, Corinthians 0, um jogão de bola aqui em Sorocaba. O São Bento tá fazendo frente ao todo poderoso Corinthians. São Bento com uma equipe muito boa do Sub-11. Não tá perdendo, não tá fazendo feio não. Tá indo muito bem, tá até melhor que o Corinthians nesse jogo. Corinthians vem no contra-ataque. O São Bento tenta trabalhar a bola. Não deixa daqui, deixa dali. A bola ficou com o goleirão Gabriel Lopes. Vai pra frente, vamos pra frente. Quer o time pra frente, é isso aí, Gabriel. Manda todo mundo pra frente. A bola foi no Guzmão, ele brigou melhor pra zaga do Corinthians. Não bateu, rebateu, sobrou ali com o Henrique Miguel. O Henrique Miguel tentou brigar, a bola saiu. Arremesso, manobra a equipe do São Bento. Vamos lá, Bentinho. Henrique Miguel pegou ela, dominou, não tem ninguém na área. Ele fez o break, derrubou com seu corpo. Ele é forte, ele é grandalha, foi pra cima do primeiro, do segundo, tentou ali cruzar a bola, batendo o jogador do Corinthians, saiu a escanteio. Lateral pra equipe do São Bento. Vem ele, o Luiz Felipe, já cobrou lá dentro da área, chegou primeiro, mais rápido o zagueiro do Corinthians e tirou do jeito que veio, tentou no contra-ataque ali, pode estar armado o Pedrito, ele é veloz, chegou na cobertura ali, quem tá ali é o Augusto. Augusto já deu o bote, Pedrito protegeu, ele é habilidoso. Augusto tenta roubar Pedrito Ginoleiro, derrubado, não foi nada, nada se jogou, falou o juizão, é apenas tiro de meta para a equipe do São Bento. Vamos lá, São Bento. Vamos lá, São Bento. Augusto vem para a cobrança. Ele toca curtinho, vem descendo, o jogador da equipe do São Bento tocou, tocou errado, a bola consertou ali, o Oliver deixou no Guzmão, vamos trabalhar essa bola, São Bento tocou no meio, deixou passar, ficou ali com ele, Robson tocou curtinho, perdeu a bola o jogador do São Bento, a bola vai saindo, recuperou, mas a bola é da equipe do Corinthians. Jogo parado, caído o Augusto ali. Olha o Henrique. O Augusto ou o Henrique? Vai voltar aí o jogo, já tá correndo lá o glorioso Ademilson Lopes da Silva. Filho que é grande pra dedéu. O nome do rapaz, Donizete de Jesus lá do outro lado. E o glorioso Felipe de Souza Teixeira contando a molecada ali que trocou tudo. Agora bagunçou, Carlos André. Trocou tudo. Trocou tudo de um lado, trocou tudo do outro. O repórter de campo lá vai ter que passar agora as alterações aí pra gente, Carlos André. E vem Corinthians, vem no bate-rebate, tirou de qualquer maneira a zaga do Bento, a bola saiu, trocou até o goleiro, agora é o Cauã. Tirou ali, tava o Noah na jogada. E é escanteio para a equipe do Corinthians, todo mundo lá no bololô. O João tá lá, Ítalo também.
Tá lotado, cruzou muito baixa a bola aí da equipe. É outro escanteio, pra mim era tiro de meta. Pra mim era tiro de meta, Juizão. Mas Juizão tá do lado ali, né? Deixa ele, que ele viu, ele sabe. Autorizado, cobrou agora sim no segundo pau. Muito aberto, a bola passa por todo mundo, vai morrendo lá do outro lado. A bola do Corinthians vem ali, o camisa 16 é João. Ele é atacante, ele é canhotinho. Foi pra lá, foi pra cá, tentou ali a jogada individual. Chegou, não, aí não quis saber de brincadeira, tirou do jeito que deu. É arremesso manual para a equipe do Corinthians, que vem com o Luiz. Luiz tocou ali curtinho com o Otávio. Otávio vai voltar o jogo, voltou lá atrás. Toda a zaga do Corinthians é com ele. Alemanha, Alemanha não, era o Nunes. Nunes lá na esquerda, cruzamento na boca do gol. Pega o goleiro, soltou, tá parado o jogo. É falta, né? Falta, falta, falta no goleiro do São Bento. Vamos subir, São Bento, vamos subir, vamos atacar. Lá na frente tá ele, é o Papi. Vamos lá, Bentinho, vamos ganhar essa parada aí. Chegou rasgando o jogador do Corinthians, a bola saiu, arremesso manual. Noa tá em todas, tem um 8 Noa dentro do campo. Ele tá em todas. O Léo Papi tentou o toque ali, a bola saiu, arremesso manual pra equipe do São Bento, que ganha de novo outro lateral. Lá na frente é pro Léo de novo. É falta em cima de Léo Papi. Falta do Léo Papi. Vem cruzamento na área do Corinthians, todo mundo lá no meio do bololô. Atenção, pode ser agora, cobrou no meio da área, tirou a zaga do Corinthians, que vem no contra-ataque. Vem ali com o Cauã. Cauã errou, a bola é pro Léo, em profundidade, ele tá lá na habilidade, pintou, foi pra lá, pra cá, perdeu o tempo da bola, mas ainda ganhou. O arremesso não, o Juizão falou que é do Corinthians essa bola, é do Corinthians. E vem Corinthians descendo pelo meio na troca de passes. Vai chegar, chegando, vai chegar. Goleiro, chegou, meu Deus do céu, vamos tirar! Que lambança, Carlos André! Que lambança, Carlos André! Recuperou ali a equipe do São Bento no bate-rebate. A bola vai ficando lá atrás com o goleirão do Corinthians. Ganhou Léo Papi, pode ser agora. Aperta, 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 aperta. Mas tirou a zaga, se safou ali. Dominou bonito o jogador do Corinthians ali, camisa 16, João. Tocou curtinho com o Otávio. Otávio vem carregando, carregando, carregando. Passou pelo primeiro, pelo segundo, derrubado. É falta frontal contra a meta do goleiro Cauã. É momento de perigo contra a meta do Cauã, Carlos Andretti. É momento de perigo. E é de muito longe. Tem que bater muito bem. Contou os passos ali o glorioso Felipe de Souza Teixeira. Autoriza o árbitro. Vem pra bola, correu, bateu longe do gol, Nunes. Muito longe. Eu sei que ia faltar força, foi força até demais, Carlos Andretti. São Bento tenta colocar a bola em chão, não consegue na briga ali. No bate-rebate, a bola fica com a equipe do Corinthians. Vem o Corinthians com o João. João tentou no bate-rebate. Sobrou pra ele dentro da área. A bola do goleirão. E vem
vem Corinthians pela direita, cruzamento na boca do gol, afastou a zaga! No bate-rebate, tirou de novo, sobrou, vai bater, vai de lá, tira a zaga de São Bento! Tirou de cabeça! Tirou de merda! Vem com o Otávio, dois na marcação, o Enzo tá chegando no meio, vem carregando na profundidade, a bola saiu, tiro de meta. Papo no costado da zaga, mas foi mais rápido que ele, zagueiro do Corinthians, e tirou. Era o Luiz que tava ali, tirou o perigo, mas o São Bento vem pra cima, vamos lá, Bentinho, pode ser agora. O tempo, Carlos Andrade, tempo. 22, primeiro tempo, São Bento 0, Corinthians também 0. Lá Papi recebeu na ponta esquerda, cruzando na boca do gol, lá vai saindo, não saiu. Recebeu dentro da área, tirou, afastou de qualquer maneira. É outro lateral para a equipe do São Bento. Vem o Bento pela esquerda, cruzamento na boca do gol, vai sair, saiu, saiu, saiu. Saiu, é escanteio pro Bento. É escanteio pro Bento. Vem a cobrança, cobrou rapidinho na boca do gol, pode se afasta, zaga. Vamos lá, São Bento pra bater, opa. O juizão não deu nada, chegou num carrinho frontal e violento. Jogador do Corinthians, não deu nada. A bola se arremessa manual para a equipe de Sorocaba. O Bentinho vem que vem que vem que vem, Carlos Andretti. Corinthians com a bola no meio-campo do bate-rebate. O jogo tá brigado, o jogo esquentou agora. Depois das alterações, parece que pegou fogo. E vem Corinthians, vem pela direita. Vinha esticando mais o jogo. A bola saiu, é tiro de meta pro São Bento. O Gustavo perdeu a bola, ele tocou errado, mas o Léo tentou brigar e ganhou a parada para a equipe do São Bento. Quem vem para a cobrança do lateral tem que vir um. Vem para a cobrança do lateral, vem para a cobrança do lateral. É o Noah, joga na área, Noah. Ele tocou para Léo, Papi, Léo dominou, tocou de volta para Noah, tocou muito mal. Muito mal, foi ligeiro, ligeiro o jogador do Corinthians, chutou em cima do Noah, a bola saiu. É arremesso manual para a equipe do Corinthians. Vamos lá, Léo Papi, vai para cima dele. Tocou ali com o goleiro, já saiu jogando ali o goleirão Tuco. Tocando no meio, Ítalo vem carregando, linda bola para Cantarelli dentro da área, pintou primeiro, segundo, fez o corte, bateu, pode ser agora, tira o grito! Tira a zaga do São Bento, cruzamento de novo, tira o goleiro do bate-rebate, afasta a zaga! A bola tá viva, sobrou para bater, tira a zaga de novo! O Robson chegou quase, quase fez o gol do Corinthians, vai providencial a zaga do corte. Corinthians vem na pressão agora nesse finzinho de primeiro tempo, vem carregando Otávio pela esquerda, já viu o lateral passando, já cruzou no meio da área, passou de qualquer maneira o Gustavo. É escanteio para a equipe do Corinthians, momento de tensão contra a zaga do São Bento. Carlos André, vamos tirar essa zica daí. Vamos tirar essa zica daí. Tá bom. 25 passados, estamos por conta do glorioso Felipe, cruzamento no segundo pau, no bate, rebate, vamos tirar, afastou, voltou, bateu, pega o goleiro, salta, e a bola do Corinthians ainda, brigando ali, o Vitinho Branco tá do lado também, tentou tocar a bola, vai saindo, é falta pro Corinthians. É um mini escanteio pro Corinthians e Riquelme pra batida.
O nome é do craque. Pé direito nela. Um, dois, três, quatro, cinco passos da pelota. Um só na barreira. Todo mundo lá na área do São Bento. Tá todo mundo no meio do bololô. Vem Corinthians, vamos tirar essa zica daí. Momento de tensão contra a meta do goleirão Cauã. Sai nela, Cauã. Sai nela, que eu acredito. Cruzamento do segundo pau. Não sobe, ninguém tirou a zaga. Vai morrer lá na ponta direita, mas evitou sair dali. O João tentou a finta, ganhou a parada. Léo Papi perdeu no meio. Otávio carregando lá na esquerda para Riquelme. Bateu, explodiu. Mesmo. A bola ainda com o Corinthians. Recuperou São Bento. Pode ser agora o contra-ataque. Ninguém aparece. Agora se lembra. Pediu da esquerda. Pediu, recebeu. Fez na marcação dele. Ninguém encosta. Chegou no carrinho. O jogador do Corinthians tirou. Evitou a saída. Léo Papi. Agora sim ganha para o São Bento. Ganha a parada ali. Muito acionada agora nesse finzinho de primeiro tempo. Léo Papi já até cansou, ninguém encosta nele. Vamos encostar, Noah. Tocou no Léo de novo. Toda a jogada aqui pelo lado esquerdo de ataque da equipe do São Bento. Já perdeu. E saiu o arremesso para a equipe do Corinthians. Apontou ali Felipe de Souza Teixeira. E não há tempo de mais nada. Fim da primeira etapa. Por enquanto, São Bento 0, Corinthians também 0. Estamos por conta dele, Felipe de Souza Teixeira, pra começar. E começa a segunda etapa, etapa final do primeiro jogo entre Corinthians e São Bento. São Bento e Corinthians, 15ª rodada, Campeonato Paulista Sub-11, aqui no Walter Ribeiro SIC. O Corinthians com a bola, Breno deixou com o Nunes mais atrás, lá na direita ele viu o Alemani. Alemani foi carregando, tocou no meio, tirou de qualquer maneira ali o Robson. Volta com as formações da primeira parte do primeiro tempo aí, as duas equipes, Carlos André. Jogo bom, por enquanto tudo igual. São Bento 0, Corinthians também 0. E vem Corinthians, vem carregando a bola. Chegou na briga ali o Henrique no bate-rebate. Vai ficando com a zaga do Bentinho. Chegou, olha só, o Pedrito chegou na força e ganhou ali do Oliver. Pedrito tocou no meio, afastou de qualquer maneira. Robson lá na frente, tá, parece que tá mancando ali o atacante do São Bento, hein? Tá mancando ali o atacante do São Bento e preocupa. Vem Corinthians, vem pelo meio ali, Pedrito tentou brigar, a bola ficou na esquerda, carregou o jogador do Corinthians, foi pra lá, foi pra cá, foi derrubado e a bola. O juizão marcou falta e o Corinthians tá com ela. O Bandeira marcou lateral pro São Bento com o glorioso Felipe de Souza, me marcou falta, aí não dá. E o Gustavo batendo o pé ali. Tá mancando o Gustavo. Falta contra a meta da equipe do Corinthians. Quem tá na bola ali no goleiro é Gabriel Lopes. Vai autorizar o árbitro. Vem Breno pra cobrança. Todo mundo lá no meio do bololô. Vamos tirar essa zica daí. O Breno cobrando no meio do bololô. Bom bate, rebate, afasta a zaga do São Bento. A bola ainda sobrou com o Corinthians. E o contra-ataque tá armado. Robson não caprichou. A bola sobrou com o Pedrito lá na ponta direita. Ele driblou primeiro. Driblou o segundo, vai evitar a saída de bola. Deu um totozinho ali, o Henrique foi pra cima do jogador de São Bento ali. O Pedrito não conseguiu a passagem. Arremesso manual pra equipe do São Bento. E a torcida do São Bento grita e apaia, sub-11. A torcida do São Bento tá inflamada.
Tá inflamada a torcida do Bentinho, vamos pra cima, vamos conseguir essa vitória do primeiro jogo aí pro São Bento ir pra oitava de final, Carlos Andrade, que é a 15ª rodada, primeiro jogo aqui em Sorocaba, o segundo lá em São Paulo, é o mata-mata, e vem o São Bento, vem Oliver no giro, fita o primeiro, segundo, chega afastando de qualquer maneira o Breno, a bola trocou com o Robson tentou a ligação direta, deu certo, mas entregou a rapadura ali, o meio campista de azul da equipe do São Bento, a bola sobrou lá na frente com o Vitinho vem carregando, fita o primeiro, fita o segundo, fez a fita, fez o giro, foi pela ponta esquerda, ele é habilidoso, chegou rasgando, Davi Luca. É escanteio para a equipe do Corinthians, vamos tirar a zica daí, Vitinho toma distância, a jogada ensaiada, ele tocou curtinho, vai receber de volta pelo jeito, não fez a finta ali, correu Miguel para dentro da área, cruzou, afasta a zaga, fica com Pedrito tocou com o Vitinho, vem cruzamento na boca do gol, para fora! Quase abre o placar a equipe do São Bento, do Corinthians aqui em Sorocaba, Carlos Andretti. O São Bento já sai jogando a bola com o Oliver lá na direita, viu bem o Augusto, o Oliver fez a fita. Lindo lance do Oliver, se tocar perigo, tentou tapa, foi ligeiro, zaga do Corinthians, Oliver de novo com ela. Brigou, a bola ficou com o Guzmão, ele fez o giro, fitou primeiro, fitou segundo, passou pelo Vitinho. Linda bola no costado, vai forte demais, a bola sai. A bola sai, mas o São Bento chega, Carlos André, e a torcida aqui. Canta! A torcida apoia o São Bento! O São Bento de Sorocaba vem pra cima do Corinthians, não dá espaço não! Agora é hora de ir pra cima, é hora de colocar eles na parede, Carlos André. É hora de assustar, de mostrar que quem manda na casa é o São Bento. Vem o São Bento carregando na zaga ali, Henrique chegou, deu totalzinho nela. Vamos lá, São Bento, vamos lá, fica primeiro com o Nunes. Com tranquilidade, ele tocou no Pedrito, a bola vai saindo, vai evitar ali. Chegou o Robson, evitou a saída, deu tapa nela, tocou muito forte. A bola fica com a zaga do Corinthians, a Alemane. Tocou pra Breno. Tocou um pouco na fogueira e furou o jogador do Corinthians. É arremesso manual pro São Bento. Quem tá ali é Davi Luca. Tocou no Oliver. O Oliver foi na jogada individual. Invadiu, vai cruzar na boca do gol. Pode se afastar, zaga do Corinthians. E o contra-ataque tá armado. O Vitinho tocou com o Pedrito. Chegou a primeira zaga do São Bento. E tira. Ruan chegou rasgando e tirou. Perigo. Jogo eletrizante, essa segunda etapa tá demais, Carlos André. Eles voltaram a mil por hora, Carlos André. Sai jogando a equipe do Corinthians pelo meio com o Breno, volante da equipe do Corinthians com muita qualidade. Abriu lá na direita, mas chegou rasgando o Robson e tirou. É arremesso manual para a equipe do Corinthians lá no campo direito, lá do lado direito de ataque da equipe do Corinthians. Cadê a torcida do São Bento, Carlos André? Cadê a torcida do São Bento? Agora tem 8 jogadores amarrando a chuteira ali, Carlos André. Tem que esperar. Não adianta. Jogo parado. E agora sim, recomeçou. O Corinthians já pôs ela em jogo. Vem cruzamento para Pedrito. Tirou o goleiro. Volta para Vitinho. Afasta a zaga. O contra-ataque está armado. Vamos lá, São Bento. Chegou raspando. Pode ser agora. Invadiu. Está do mano a mano. Pode pintar o gol do São Bento. Bateu em cima da zaga. A bola sobrou com o Oliver lá na direita. Se cruzar, perigo. Ele cruzou na boca do gol. Afasta.
Costa, espirro taco do jogador do Corinthians. Lançamento pra Pedrito, chegou rua, tirou. Vamos lá, Augusto, atrasado, chegou nela. Primeiro Vitinho tocou pra Pedrito, pra Vitinho de novo, ele tirou ali o Rua de novo. O perigo ali da zaga do São Bento. Na briga tá o Oliver brigou ali com o João Lucas. Melhor pra João Lucas. É falta pra equipe do Corinthians, que o João vai cobrar rapidinho ou não? Pede pra todo mundo ir pra área ali, o Breno. E vai jogar lá no Bololô, Carlos Andretti. Breno, camisa 5, é o nome dele. Tomou distância autorizado. Cruzamento no meio do Bololô, nas mãos do Gabriel. Com tranquilidade e firmeza pegou o Gabriel. Já jogou lá na frente, o Oliver deixou pra Guzmão. Guzmão esperou o kick da bola, foi mais ligeiro que o Vitinho. Ele carregou, tocou em profundidade, a bola ficou com o Oliver. Pisou na bola, se tocar de novo, perigo. Tocou errado ali o glorioso Gustavo. Gustavo nitidamente fora de condições de jogo. Ele tá mancando, Carlos Andretti. Mancando ali o Gustavinho. Tá no sacrifício. Nunes vem pra cobrança de falta ali da equipe do Corinthians. Todo mundo lá na área, ele tomou distância. Do lado dele tá João Lucas. João Lucas já saiu de perto. Nunes vai jogar lá no meio do bololô. Vai autorizar Felipe de Souza Teixeira. Autorizado na boca do gol, desvio. Pega! Gabriel! Salvo São Bento, Gabriel! E a torcida do São Bento se inflama! Vamos lá, Augusto vem pra cobrança da falta do campo de defesa. Ele jogou lá no bololô, joga errado. O Vitinho vem pro contra-ataque, tocou pra receber de volta. Saiu da cara do gol, perdeu um pouco do ângulo, pedalou, cortou pra dentro, vai bater, bateu o Gabriel! Pega pro São Bento. E já lá na frente, lá pra Gustavo. Muito técnico zagueirão do Corinthians ali, o Nunes. Só deu uma casquinha pro goleirão. Só uma casquinha pro goleirão. E lá vem Corinthians pela direita na jogada individual. Pedrito recebeu, voltou ali com o Breno. Breno toca, toca, toca errado. A bola vai saindo, arremesso manual pra equipe do Parque São Jorge. Carlos Andretti. Os meninos do Terrão. Mas o São Bento é aguerrido, o São Bento tem camisa, o São Bento tem tradição, tem vontade, tem garra, tem determinação. Além de qualidade técnica, que esses meninos são bons, mas o Vitinho entrou, tocou pra dentro, o Pedrito pira a zaga! A bola voltou, bateu o Gabriel! Espalma, Gabriel! Voa, Gabriel! Que seria o gol do Corinthians! Voa, Gabriel, na gaveta! Ele tirou da gaveta, Carlos André! E agora, o tempo e o placar do jogo, Carlos André! 8 minutos! 8 não! 12, Carlos André, abre a boca pra falar, Carlos André. 12 passados, segundo tempo. São Bento 0, Corinthians também 0. Um jogão de bola pra vocês aqui. Quem não veio perdeu, porque tá eletrizante. Tá eletrizante, ó, laica. É escanteio para a equipe do Corinthians. João Lucas tá com ela, camisa 6 para a esquerda, nela sempre ele nas bolas paradas para a equipe do Parque São Jorge. Vamos tirar o perigo daí. Todo mundo lá no bololô. João Lucas tocou na boca do gol, tirou Robinson, Gabriel, e é gol. É gol não, é gol não, marcou impedimento, o bandeirinha ali. O Gabriel salvando de novo e agora é tempo técnico. Carlos André. Vai recomeçar a partida aqui. O tempo técnico já foi.
Autoriza o recomeço, árbitro do jogo. E Wilson Mento vem pela direita, vem carregando, afastou a zaga do Corinthians. Luca. Quem tá ali? Nico. O Davi Luca. Davi Luca tocou. É Nicolas que tá com a bola, deu no calcanhar para Davi Luca de novo, foi obrigado a voltar. E lá vem o Corinthians, o contra-ataque, o Otávio chegou rasgando o Ruan. Arremesso manual para a equipe do Corinthians. Quem vem é João Lucas, ele jogou ali com o Vitinho no bate-rebate melhor para a zaga do São Bento, que tirou de qualquer maneira, mas não conseguiu evitar a saída ali. O glorioso Davi Luca. Olha o Corinthians, Pedrito tentou no comando ali, a bola é da equipe do Corinthians ainda. Quem vem com ela é Cantarelli. Lá atrás, Cantarelli se livrou do problema, ficou com o Robson. Robson tocou curtinho. Lá vem o São Bento, pode ser agora. Saiu, goleirão Tuco. O goleirão Tuco. Corinthians vem com ela. A base do primeiro time ficou. Quem ficou com ela foi Breno. Breno tocou curtinho, deixando o comando para Miguel. Melhor para a equipe do São Bento ali. Mas o Miguel foi ligeiro, já recuperou. E a torcida do São Bento canta aí. Empurra o Bentinho pra cima. Vamos lá, Bentinho. Corinthians com a bola. Quem tá com ela é Miguel. De cabeça tirou a zaga do São Bento. Ela sobrou ali com o João Luca. O João Luca vem carregando pra Vitinho. Ele dominou, fez o giro. Carregou o 10 do Corinthians. Linda bola pra João Luca na profundidade. Cruzou na boca do gol, nas costas da zaga. Voltou com o Breno. Bateu pra fora. Augusto, lá na frente com ele, camisa 16, Nicolas Molina, já perdeu a bola para João Luca, aperta ele, Daniel, faz a garra, com vontade, com determinação, vamos lá São Bento, vamos lá Bentinho, 0-0 no placar, quanto tempo de jogo, Carlos Andretti? 16, segundo tempo, São Bento 0, Corinthians também 0, autorizou ali o glorioso Felipe de Souza Teixeira. Cobra errado, lateral, bola do São Bento, vem ele, Davi Luca para cobrança, todo mundo lá no bololô, ele limpou a bola, pelo jeito vai jogar lá no meio do bololô, vai saindo ali o Molina, olha o toque, voltou pro Davi, cruzamento, escanteio, o Oliver voltou pra campo, capricha, André Guzmão, meu filho, André Guzmão tomou distância, cruzando, chegando, patirou, zaga! A bola fica com o Pedrito, em cima dele tá ali o Robson, briga com o Pedrito, a bola vai saindo, protegendo apenas lateral para a equipe do Corinthians. E a bola já é do Bento, do jeito que foi, voltou lateral para a equipe do Bentinho. Robson para cobrança. Lá na frente tentou o Daniel, a bola saiu, arremesso manual para a equipe do Corinthians. O
Corinthians na reposição, lá no meio, Pedrito. Na velocidade, ele ganhou a parada. Gingou no campo, foi pra lá, pra cá, cruzou em cima da zaga do São Bento, que vem jogando pela esquerda. Olha o contra-ataque, tá armado, se ganhar perigo. Quase, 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 quase. O Gustavo ganha a parada ali. E vem Corinthians derrubado, o juizão não deu nada, a bola do Robson, ele deixou sair, arremesso manual para a equipe do São Bento, ele toca a bola. O André Guzmão fica louco pedindo, o Oliver tá embaixo, toca no Oliver, inverteu, tocou muito mal o Daniel. A bola saiu, é do Corinthians. Corinthians tocou com o Pedrito. Já perdeu a bola o Pedrito, taca no meio a bola para Daniel, ele fez a parede. Errou ali o tempo da bola, ficou com o Vitinho toca mais atrás, quem vem com ela é o William Sá. O William Sá tocou errado, lá vem o São Bento, pode ser agora. Vem no contra-ataque, vem com ele, camisa 44, Gustavo tocou, pode ser o gol do São Bento, afasta a zaga. André Guzmão tá lá, cruza na área, André, ele fez o break, fez o Robson, passou pelo meio de dois, se tocar perigo, perdeu, e o contra-ataque tava armado, quase, mas não caprichou ali, no último toque, o caô, a bola saiu, arremesso manual pra equipe do São Bento, que vem com tudo, o Pedrito tentou o carrinho ali, foi na vontade, assustou o menino do São Bento, que dominou errado, a bola saiu, e é do Corinthians, Miguel tocou atrás, é falta no Miguel. Falta no Miguel, a bola é do Corinthians. Lá vem Corinthians descendo, camisa 14, William Sá. Cortou pro meio, a segunda que ele erra, a bola é do São Bento. Vamos lá, Bentão, vamos lá pro contra-ataque, Daniel. Tocou errado, Daniel. A bola do Pedrito lá na direita. Jogador do Corinthians é habilidoso, ele é raçudo, joga em todas as áreas ali, o Pedrito, joga na direita, joga na esquerda, joga de centroavante, ele arma o time, e lá vem Corinthians na direita, cruzamento na boca do gol, quem vem é Vitinho, bateu, Gabriel! E a bola é do Gabriel, ele jogou no Daniel, Daniel deu a casquinha. O Oliver chega nela, melhor pra zaga do Corinthians. Brigou ali, Vitinho no meio de três, ele clareou. Tocou pra Pedrito, afasta Juan de qualquer maneira. Do jeito que veio, voltou, tá no mano a mano ali, deu uma bicicleta pro meio da área, a bola ficou com o Vitinho. Tira, Henrique! Daniel dominou ela, lindo domínio de coxa, tocou no Oliver, falta de Breno em cima do Oliver. Falta para a equipe do São Bento. Todo mundo lá no meio do bololô. Henrique que tá com ela. Toma distância esperando pela autorização do glorioso Felipe de Souza Teixeira. Apitou o árbitro. Henrique pé direito nela. Vai jogar lá no bololô. Jogou, pode ser agora. Tira a zaga do Corinthians. O contra-ataque tá armado. Vem carregando ali Cantarelli. Vitor primeiro. Tocou no costado da zaga. Sai, Gabriel. E afasta. Afasta pro São Bento. A bola ainda do São Bento no contra-ataque. O Oliver tentou, já perdeu. Ficou ali com o Breno. O Breno tocou no comando pra Vitinho. Vai cruzar, cruzou na boca do gol. Escanteio. Escanteio pro Corinthians. Carlos André, escanteio pro Corinthians. Vitinho, camisa 10, autorizado, e vamos lá pro contra-ataque, São Bento, vamos lá que eu quero ver, vamos pra frente, quanto é o tempo? 24, segundo tempo, instantes finais de jogo, São Bento 0, Corinthians também 0, o Oliver vem carregando, pintou primeiro, fez o giro, linda bola no contrário, pode ser agora o gol do São Bento, invadiu a área, perdeu pra Vitinha, tiro de meta, o Corinthians,
Vem, Corinthians, saiu jogando ali com Cantarelli. Cantarelli tocou curtinho, curtinho com Miguel. No lançamento pra Pedrito, invadiu a área, cruzou no segundo pau. Passa por todo mundo, a bola vai morrendo na linha de fundo. É tiro de meta pro São Bento. Já passamos dos 25 do segundo tempo. A torcida, cadê a torcida do São Bento? Augusto da bola. Momentos finais, 5 de acréscimo. Levantou a placa ali o auxiliar. A bola tá viva no meio campo. Cantarelli brigou, Vitinho tá no meio, a bola ficou com ele. William Sá carregou, bateu, explode na zaga, escanteio. Vitinho pra bola de novo. Vitinho, camisa 10. Pé direito nela, tomou distância. Tomara que bata do mesmo jeito que bateu a outra, Carlos André. Vamos lá, cruzou na boca do gol, vamos tirar, tirou a zaga do São Bento. A bola ainda tá viva, sobrou pra Vitinho de novo, ele vai pedalar, ele foi pra lá, pra cá, dançou, pintou, tocou mal. Miguel abriu, bateu, Gabriel pega de novo. Instantes finais de jogo aqui em Sorocaba, São Bento 0, Corinthians também 0. Estamos nos acréscimos, faltam apenas 2 para acabar. Robson tocou no meio, e lá vem o Gabriel. Toca, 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 toca errado, Gustavo. Tocou, mas consertou ali o Augusto. Toca errado, recuperou a equipe do Corinthians. Vem carregando o William. O William tocou pra Vitinho. Vitinho em profundidade. Invadiu, pode ser agora. Não, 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 vamos tirar a zica daí. Cruzamento da área, afastou de qualquer maneira a zaga do São Bento. A bola ainda tá viva com o Breno. Breno ajeitou pra Sá. Sá tentou a finta, recupera André Guzmão. Tocou no meio pra Gustavo. Gustavo era pro Oliver. Era pro Oliver, mas ele não entendeu a jogada. Não entendeu a jogada. A torcida pai, o São Bento. O Bentinho tá aqui, sub-11. Primeiro jogo 0-0. Estamos nos acréscimos. Deu um rodo, Davi Luca. Falou pro corintiano, aqui não, aqui é São Bento. E é falta perigosa contra a equipe de São Bento, Carlos Andretti. Último lance de jogo. Último lance. Estamos por conta de Felipe de Souza Teixeira. Vitinho com a bola, camisa 10 da equipe do Corinthians. Não, não é o Vitinho, não é o Breno. Os dois são cabeludinhos, eu confundi. É agora, o Breno correu, bateu mal. Muito mal. Mal demais. Muito mal, mas ele ainda deu um dedão e tirou dali a zaga. É, estamos por conta de Felipe de Souza Teixeira, Carlos André. Empata o primeiro jogo aqui, pelo jeito não há tempo de mais nada. E vem Corinthians no último suspiro. Breno, lá na esquerda com William Sá. Ele vai jogar na área, jogou na boca do gol, passou pra todo mundo. E impedimento tá marcado. Impedimento tá marcado. A torcida do São Bento canta e vibra aqui em Sorocaba. Últimos instantes de jogo. Augusto toca curtinho, curtinho ali com o Davi Luca. Tentou lançamento para o Oliver, melhor para o jogador do Corinthians. A bola sai, pode ser agora no último suspiro. Pode ser agora no último lance. Davi Luca jogou lá na frente. O Oliver dominou, três na marcação. Tocou bonito, tocou para o Gustavo. Ele errou o passe. Arremesso manual para a equipe do Corinthians. Lá na direita vem jogando a Alemanha e tentou a finta. Foi na jogada individual, ele jogou em profundidade para Pedrito. Ele dominou bonito, foi carregando ela, chegou. Rabe, são monstros e tirou dali.
Desarmou a 78, mano, Robson hoje. E o Corinthians com a bola, Breno, toca, toca, toca ali com o Alemanha, recebeu de volta Pedrito, mais à frente pediu, recebeu, tá na marcação, zagueiro do São Bento, no bate, rebate, Gabriel, o nome dele, e não há tempo de mais nada. Fim de jogo aqui em Sorocaba, o São Bento 0, Corinthians também 0, semana que vem tem mais, agora lá em São Paulo. O melhor do Campeonato Paulista Sub-11, você só assiste aqui no Te Vejo na TV do Carlos Andretti. Um abraço a todos, um ótimo fim de semana, fui!